chora quem voa. Se for chorar, manda alto. Olha o garzinho. Quero ver quem adivinha onde que eu tô. Que estrada que é essa? Vamos aí. Deixa um palpite aí, vamos ver quem acerta. Alguém aí arrisca o palpite da onde que eu tô? Rapaziada, Deus abençoe. Só chora quem voa, se for chorar, manda áudio.